Crimes contra a Pessoa Capítulo 1 dos Crimes contra a Vida Homicídio Simples Artigo 121 Matar Alguém Pena Reclusão de 6 a 20 anos Caso de Diminuição de Pena Parágrafo 1 Se o agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral ou sob o domínio de violenta emoção. Logo em seguida à injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena de um sexto a um terço. Homicídio qualificado. Parágrafo 2. Se o homicídio é cometido, inciso 1, mediante que paga ou promessa de recompensa, ou por outro motivo torpe. Inciso 2. Por motivo fútil. Inciso 3. Por emprego de veneno, fogo, explosivo, asfixia, tortura ou outro meio insidioso ou cruel. Ou de que possa resultar perigo comum. Inciso 4. A traição de emboscada ou mediante dissimulação ou outro recurso que dificulte ou torne impossível a defesa do ofendido. Inciso 5. Para assegurar a execução, a ocultação, a impunidade ou vantagem de outro crime. Pena reclusão de 12 a 30 anos, Feminicídio. Inciso 6: Contra a mulher por razões da condição do sexo feminino. Inciso 7, contra a autoridade ou agente descrito nos artigos 142 e 144 da Constituição Federal. Integrantes do sistema prisional e da Força Nacional de Segurança Pública, no exercício da função ou em decorrência dela, ou contra seu cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo até terceiro grau, em razão dessa condição. Parágrafo 2a. Considera-se que há razões. De condição de sexo feminino quando o crime envolve: inciso 1: violência doméstica e familiar, inciso 2: menosprezo ou discriminação à condição de mulher, homicídio culposo, parágrafo 3: se o homicídio é culposo, pena de detenção de 1 a 3 anos, aumento de pena, parágrafo 4: no homicídio culposo, a pena é aumentada de um terço. Se o crime resulta de inobservância de regra técnica de profissão, arte ou ofício, ou se o agente deixa de prestar imediato socorro à vítima, não procura diminuir as consequências do seu ato ou foge para evitar prisão em flagrante, sendo doloso o homicídio, a pena é aumentada de um terço, se o crime é praticado contra a pessoa menor de 14 ou maior de 60. Parágrafo 5. Na hipótese de homicídio culposo, o juiz poderá deixar de aplicar a pena se as consequências da infração atingirem o próprio agente de forma tão grave que a sanção penal se torne desnecessária. Parágrafo § A pena é aumentada de um terço até a metade se o crime for praticado por milícia privada, sob o pretexto de prestação de serviço de segurança ou por grupo de extermínio. 7. A pena de feminicídio é aumentada de um terço até a metade se o crime for praticado. Inciso 1. Durante a gestação ou nos três meses posteriores ao parto. Inciso 2. Contra pessoa menor de 14 anos. Maior de 60 anos, com deficiência ou portadora de doença degenerativa que acarreta em condição limitante ou de vulnerabilidade física ou mental. Inciso 3. Na presença física ou virtual de descendente ou de ascendente da vítima. Inciso 4. Em descumprimento das medidas protetivas de urgência previstas nos incisos 1, 2 e 3 do caput do artigo 22. Da Lei Número 11.340: Induzimento, instigação ou auxílio a suicídio ou a automutilação. Artigo 122. Induzir ou instigar alguém a suicidar-se ou a praticar a automutilação ou prestar-lhe auxílio material para que o faça. Pena reclusão de seis meses a dois anos. Parágrafo 1. Se da automutilação ou da tentativa de suicídio resulta lesão corporal de natureza grave ou gravíssima, nos termos do parágrafo 1 e 2 do artigo 129 deste Código, pena reclusão de 1 a 3 anos. Parágrafo 2 Se o suicídio se consuma ou se da automutilação resulta morte, pena reclusão de 2 a 6 anos. Parágrafo 3 a pena é duplicada. Inciso 1. Se o crime é praticado por motivo egoístico, torpe ou fútil. Inciso 2. Se a vítima é menor ou tem diminuída, por qualquer causa, a capacidade de resistência. Parágrafo 4. A pena é aumentada até o dobro se a conduta é realizada por meio da rede de computadores. De rede social ou transmitida em tempo real. Parágrafo 5. Aumenta-se a pena em metade se o agente é líder ou coordenador de grupo ou de rede virtual. Parágrafo 6. Se o crime de que trata o parágrafo 1 deste artigo resulta em lesão corporal de natureza gravíssima é cometido contra menor de 14 anos ou contra quem, por enfermidade ou deficiência mental, não tem o necessário discernimento para a prática do ato, ou que, por qualquer outra causa, não pode oferecer resistência. Responde o agente pelo crime descrito no parágrafo segundo do artigo 129 deste código. Parágrafo 7: se o crime de que trata o parágrafo segundo deste artigo é cometido contra menor de 14 anos, ou contra quem não tem o necessário discernimento para a prática do ato, ou que por qualquer outra causa não pode oferecer resistência. Responde o agente pelo crime de homicídio, nos termos do artigo 121 deste Código. Infanticídio, artigo 123. Matar sob a influência do estado puerperal o próprio filho durante o parto ou logo após. Pena de detenção de 2 a 6 anos. Aborto provocado pela gestante ou com seu consentimento. Artigo 124. Provocar aborto em si mesma ou consentir que outrem lhe provoque. Pena de detenção de 1 um a 3 anos. Aborto provocado por terceiro. Artigo 125. Provocar aborto sem o consentimento da gestante. Pena reclusão de 3 a 10 anos. Artigo 126. Provocar aborto com o consentimento de gestante. Pena reclusão de 1 a 4 anos. Parágrafo único. Aplica-se a pena do artigo anterior se a gestante não é maior de 14 anos, ou é alienada ou débil mental. Ou seu consentimento é obtido mediante fraude, grave ameaça ou violência. Forma qualificada Artigo 127. As penas combinadas nos dois artigos anteriores são aumentadas de um terço, se em consequência do aborto ou dos meios empregados para provocá-lo, a gestante sofre lesão corporal de natureza grave, e são duplicadas se por qualquer dessas causas lhe sobrevém a morte. Artigo 128. Não se pune o aborto praticado por médico. Aborto necessário. Inciso 1. Se não há outro meio de salvar a vida da gestante. Aborto no caso de gravidez resultante de estupro. Inciso 2. Se a gravidez resulta de estupro e o aborto é precedido de consentimento da gestante ou, quando incapaz, de seu representante legal. Capítulo 2 Das Lesões Corporais: Lesão Corporal. Artigo 129. Ofender a integridade corporal ou a saúde de outrem. Pena detenção de três de meses a um ano. Lesão Corporal de Natureza Grave. Parágrafo 1. Se resulta: Inciso 1. Incapacidade para as ocupações habituais, por mais de 30 dias. Inciso 2. Perigo de vida. Inciso 3. Debilidade permanente de membro, sentido ou função. Inciso 4. Aceleração de parto. Pena reclusão de 1 a 5 anos. Parágrafo 2. Se resulta, inciso 1. Incapacidade permanente para o trabalho. Inciso 2. Enfermidade incurável. Inciso 3. Perda ou inutilização do membro, sentido ou função. Inciso 4. Deformidade permanente. Inciso 5. Aborto. Pena reclusão. De 2 a 8 anos. Lesão corporal seguida de morte. Parágrafo 3. Se resulta morte e as circunstâncias evidenciam que o agente não quis o resultado nem assumiu o risco de produzi-lo. Pena reclusão. De 4 a 12 anos. Diminuição de pena. Parágrafo 4. Seu agente comete o crime impelido por motivo de relevante valor social ou moral ou sob o domínio de violenta emoção, logo em seguida a injusta provocação da vítima, o juiz pode reduzir a pena de um sexto a um terço. Substituição da pena. Parágrafo 5. O juiz, não sendo graves as lesões, pode ainda substituir a pena de detenção pela de multa de R$ 200.000 a dois 2 contos de réis. Inciso 1. Se ocorre qualquer das hipóteses do parágrafo anterior. Inciso 2. Se as lesões são recíprocas. Lesão corporal culposa. Parágrafo 6. Se a lesão é culposa, pena detenção de dois meses a um ano. Aumento de pena. Parágrafo 7. Aumenta-se a pena de um terço se ocorrer qualquer das hipóteses dos parágrafos 4 e 6 do artigo 121 deste Código. Parágrafo 8. Aplica-se a lesão culposa o disposto nos parágrafos 5 do artigo 121. Violência doméstica. Parágrafo 9. Se a lesão for praticada contra ascendente, descendente, irmão Cônjuge ou companheiro, ou com quem conviva ou tenha convivido, ou ainda prevalecendo-se, o agente das relações domésticas, de coabitação ou de hospitalidade, pena de detenção, de três meses a três anos. Parágrafo 10. Nos casos previstos nos parágrafos 1 a 3 deste artigo, se as circunstâncias são as indicadas no parágrafo 9 deste artigo, aumenta-se a pena em um terço. Parágrafo 11. Na hipótese do parágrafo 9 deste artigo, a pena será aumentada de um terço se o crime for cometido contra a pessoa portadora de deficiência. Parágrafo 12. Se a lesão for praticada contra a autoridade ou agente descrito nos artigos 142 a 144 da Constituição Federal. Integrantes do Sistema Prisional e da Força Nacional de Segurança Pública no exercício da função, ou em decorrência dela ou contra seu cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo, até terceiro grau. Em razão dessa condição, a pena é aumentada de 1 um a 2 terços.